I heard about you long before we met. You're winsome and you're young, at least that's what they said. Underneath your glitter and your gold, you can't deny the fact that you are growing old. You have a thousand eyes that never fall asleep. Someday I will leave you when I've had enough of your beauty. I haven't gotten used to your scent. I'm certain you have had another cigarette. Nothing could prepare me for your style. The way your laughter seemed to go for miles and miles. You have a thousand eyes that never fall asleep. Someday I will leave you when I've had enough of your beauty. You have a thousand eyes that never fall asleep. Maybe I will never leave you when I'm in love with your beauty. Oh, for now, you can rest easy, oh, because for now, boa noite a todos, paz seja convosco, amém? Nós vamos fazer uma oração para dar início à cerimônia do casamento. Gostaria de convidar você a se colocar de pé em nome de Jesus. Feche teus olhos em nome do Senhor. Pai amado, Pai querido, nós queremos adorar e bendizer o seu nome. Queremos agradecer o Senhor, Pai, pela rica oportunidade de estarmos aqui, Senhor, na casa do Senhor, para celebrarmos, Pai querido, este matrimônio abençoado de Silas e Geuciana. Pai, continua abençoando a cada um de nós, e esses momentos que nós iremos passar aqui, seja de adoração e glorificação do Teu Santo Nome. Por isso, nós adoramos e bendizemos ao Senhor, não só hoje, mas em todo sempre. Amém. Pode se assentar, fique à vontade. O momento agora do casal em adoração ao Senhor. É o desejo do meu coração, Senhor. Santo Espírito, és bem-vindo aqui. Vem inundar, encher esse lugar. É o desejo do meu coração. Se eu tentasse definir qual especial tu és pra mim, palavras não teriam fim. Definir o amor
contar comigo. Família. If I met you in another life, still feel like I would end up with you. You've got this kind of energy that makes me smile. I just wanna settle down with you, my marigold. Your marigold and
my marigold, your marigold end. Classic in a modern way. I never dance, but with you I dance the night away. If we keep our good intentions and sell what we don't need, then life will bring us more than we can keep. Even if I met you in another life, still feel like I would end up with you. You've got this kind of energy that makes me smile. I just want to settle down with you. My marigold, your marigold, and my marigold, your marigold. Sozinho. Estou aqui compartilhando esse momento tão sonhado com todas as pessoas que amo, mas em destaque estão as 5 pessoas que é mais importante do mundo para mim, meus pais e minhas irmãs. A partir do momento que a música começar a tocar, estarei a caminho de uma nova vida, de um novo passo, de uma nova jornada. Estou aqui no caminho de ser entregue para a pessoa que me ensinou o amor diferente de pai e mãe. Mas sim o amor que tem compreensão, desentendimento, carinho, orgulho e que tem paz. O amor que tudo espera e que tudo supera. O amor que tudo aprende. Cala, meu amor, já estou indo ao seu encontro.
baixar esse fundo bem baixinho assim, bem naquele cabelinho, bem pouquinho. Quero fazer uma oração por vocês. Nós já oramos para abrir o culto. Eu quero fazer uma oração, mais uma por vocês, de muitas que nós vamos fazer aqui neste culto para Deus. Amém? Feche teus olhos. Pai, glorifica o teu santo nome pela vida deste casal, Deus. Casal esse, Pai, que nós acompanhamos e que literalmente construíram, estão construindo a história deles firmada na rocha que é o Senhor Jesus Cristo. Eu adoro e glorifico ao Senhor, Pai, porque nesta noite estão aqui concretizando mais um sonho de muitos e muitos projetos e sonhos que eles têm a realizar na vida deles nesta caminhada, Pai. Eu glorifico ao Senhor pela vida do Silas, pela vida da Josiana. Glorifica ao Senhor por esta família que está se formando, meu Pai. E exalta o Senhor, Pai, porque eles têm tido, ó Pai, fé e são fiéis ao Senhor. Que eles continuem, Pai, olhando um para o outro. E nunca esquecendo que o Senhor é o centro da família, Pai. Por isso eu oro ao Senhor nessa noite. Tudo que está sendo feito aqui é para glorificação e exaltação do Senhor. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém? Como é que tá o coração? Tava respirando forte ali no microfone. Não é fácil, né? Silas, Josiana. Nós queremos aqui aos nossas testemunhas, os convidados, os parentes que estão aqui. Nós estamos muito felizes de estarmos aqui. E eu louvo ao Senhor e agradeço a Deus pela vida deste casal, pela honra que eles têm nos dado de estar aqui para juntos adorarmos ao nome do Senhor pelo matrimônio deles. É um momento de felicidade deste casal. É um momento de felicidade que foram meses e meses planejando como que iria acontecer essa noite memorável. Foram noites de sonos perdidos, né, Josiana? Imagino quanta aflição foi até chegar o dia de agora. Mas nós estamos aqui. Eu sei que vocês fizeram o melhor que vocês puderam. E a gente louva ao Senhor pela vida de vocês, por ter nos convidado a estar celebrando o casamento de vocês, na presença de todas as testemunhas e familiares, e principalmente na presença do nosso Deus. Bom, prometo a vocês que não vou demorar, né? Ela falou que a festa lá começa a partir das 10 horas da noite, então tem até 10 para pegar, né? É brincadeira, né? Então a gente começa falando um pouco da história de vocês. Antes de eu ler a Bíblia, antes de eu falar alguma coisa aqui, eu quero começar falando um pouquinho da história de vocês, porque a história de vocês começa com a Josiana chegando na igreja, Silas. Uma menina que estava assim desnorteada, sem direção. Josiana chega na igreja, começa a participar dos cultos. Um belo dia, o Senhor abre os braços e ela vem para os braços do Pai. Aí a gente começa a conhecer a história da Josiana, a caminhada dela dentro da casa, família, serviço. Porque pastor é assim. As pessoas literalmente, quando querem ser tratadas, ela vai até uma pessoa de confiança e conversa com aquela pessoa, para aquela pessoa poder ajudar ela. E a gente pôde conversar muitas horas, né? E nessas horas nós fizemos um discipulado que ela teve muito ardente no coração dela, que foi o batismo. Foram semanas de discipulado, e nessas semanas ali nós compartilhamos do grande amor de Cristo. Expliquei para ela tudinho o que, que era o Senhor Jesus Cristo para nós, o que, que significava o batismo, o que, que significava estar andando na presença do Senhor. E foi uns bate-papos muito legais que nós fizemos com a turma ali do batismo. Aí chegou o grande dia, nós fomos batizar, batizamos, foi uma noite memorável, era choro para lá, e foi uma festa no céu. Aí um belo dia, a Josiana chega para mim e fala assim: pastor, quero falar algo com o senhor. Eu falei: tudo bem, vamos conversar. Diz aí, eu conheci um rapaz. Aí eu falei assim: e eu gostaria de falar com o senhor, a gente quer conversar com o senhor. Então vai lá, traz esse rapaz aqui na igreja, vamos conversar. Você sabe que eu sou seu pai na fé, né? Então, eu tenho uma filha de 16 e ela é minha filha na fé. Então, vamos conversar. E aí vem esse rapazão lá, senta com a gente lá.
E o que, que eu fiz? Cheguei no púlpito, sentei no púlpito com eles. Eu falei assim, ó, tudo que vocês falarem aqui em cima do púlpito, sentadinho igual a gente tá, cuidado com o papai, que senão ele vai queimar, hein? E ali a gente teve uns momentos muito gostosos, conversamos. Fiz algumas ponderações a eles em relação ao namoro. E eu falei com eles, olha, eu quero que vocês não fiquem namoro não, eu quero que vocês casem, viu? Porque crente não pode ficar namorando muito tempo não. E assim eles fizeram, certinho. Caminharam na presença do Senhor, discipulando eles, namoraram, noivaram, fizemos um noivado, fui até aqui ao lado. E depois vieram e casaram. Alguns meses atrás, já tem 2 meses já? Tem uns 4 meses, se casaram. Matrimônio civil, certinho, diante da lei. E hoje, com a permissão de Deus, nós estamos aqui ministrando esse casamento que estava no coração deste casal. É o desejo de todo casal casar-se na igreja. Ou ter uma cerimônia evangélica cristã como essa nós estamos tendo aqui nessa noite. E o desejo de Gelciana era casar do jeito que ela está hoje. De branco, de grinalda. Não sei se era o desejo de Sila casar de azul não, mas ele tá bonito, né? Rapaz, tá bonito, hein? Que marido bonito que você arrumou. Mas mulher bonita que você arrumou, hein, cara? É um presente de Deus, né? Você é um pro outro. E eu quero falar sobre presente para vocês. Porque presente, quando vem de Deus, rapaz, pode descansar. Porque quando vem de Deus, não tem ninguém que toma. E é isso que eu quero falar para vocês nessa noite. A gente sempre, quando vai falar sobre casamento, a gente quer ler sobre esses temas que são bem lidos nos casamentos, que falam lá no livro de Coríntios, capítulo 13, capítulo 4, versículo 7. Diz assim que o amor é paciente, o amor é bondoso, não inveja, não se vangloria, não se orgulha, não se maltrata, não se procura seus interesses, não se ira facilmente, não guarda rancor, o amor não se alegra com as injustiças, mas se alegra com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera e tudo suporta. O que, que a gente entende com isso? Que o amor, ele suporta todas as coisas no decorrer da nossa caminhada. E que a base desse grande amor é chamada Jesus Cristo. É uma construção que ela acontece gradativamente. Mas primeiro uma construção precisa ter algo sólido para não afundar, como diz lá no livro de Mateus. Não constrói a tua casa na areia, mas constrói a tua casa na rocha. E o que quer dizer isso? Construir a tua casa em Cristo, baseada na palavra de Cristo. E isso vocês estão baseados. Eu posso falar por propriedade para vocês e para todos os nossos testemunhos que estão aqui, que vocês foram acompanhados e foram direcionados a construir a base da casa de vocês em Jesus Cristo e somente em Jesus Cristo. Talvez a gente tenha ouvido e visto tantas coisas aí falando que não vale a pena a instituição casamento. Tem sido degradado, tem sido defamado, tem sido destruído. Tem sido falado mal através de novelas, através de filmes, seriados. O que a gente tem visto e ouvido na televisão vem para destruir a instituição chamada casamento. Até hoje eu nunca vi alguma coisa baseada no casamento que fosse para levantar a instituição, mas sim para destruir. E não foi isso que Cristo fez, não foi isso que o Senhor, nosso Deus, Ele fez para constituir a família aqui na terra. Quando Ele fez a primeira família chamada Adão e Eva, Ele fez essa família para que desse certo, para que multiplicasse e para que fossem pessoas abençoadas. O que nós temos visto nos casamentos de hoje em dia é que Satanás, ele tem sapateado em cima, tem brincado em cima. Porque as pessoas, às vezes, não têm olhado para dentro do casamento como uma instituição séria, serena e tranquila diante de Deus. Talvez as coisas materiais tenham chamado mais atenção do que o amor do casamento. O carro, a casa, o dinheiro que eu ganho, o dinheiro que ele ganha, o dinheiro que ela ganha.
O celular do ano tem chamado mais atenção que um simples beijo, um abraço, um boa noite, meu amor, um bom dia, meu querido, minha querida. Eu chego em casa cansado, o que eu quero fazer primeiro é tomar um banho. E fazer o quê? Ir pro canto do guerreiro. E o que mais eu quero fazer é quando eu chego em casa fazer o quê? Eu tenho que limpar a casa. De todo dia trabalhado ainda eu tenho que limpar a casa, tenho que lavar roupa, tenho que limpar a vasilha. Eu não tenho tempo mais. Esta é a instituição que está sendo pregada nos dias de hoje. Ao invés de eu chegar, dar um beijinho nele, dar um beijinho nela, eu vou acariciar o meu cachorrinho. Ou o meu gatinho, ou o periquito. É mentira ou é verdade que eu estou falando isso, irmãos? Eu dou valor ao jogo que está passando na televisão, mas eu esqueço de dar um beijo no meu amorzão. Eu não posso perder o capítulo da novela, porque senão eu perco a sequência da novela. É assim que funciona os dias de hoje. É assim que está acontecendo com as instituições chamadas casamento sem base em Cristo. E cadê a parte que o amor tudo suporta? E a gente tem revirado com a barriga, empurrado, revirado o casamento, revirado, embromando, até chegar um tempo, um dia, que este casamento não se aguenta mais. A estrutura não foi bem feita. Mas vocês não. Vocês construíram e estão com a base firmada, chamada Cristo. Agora vocês estão construindo, pedacinho a pedacinho, sonho a sonho, projeto a projeto. E cada projeto que vocês vão construindo, vocês vão olhando um para o outro e vão dando aquele suspiro. Ufa, conseguimos mais um sonho, mais um projeto. Isso é a sensação de hoje que vocês estão passando, né? Ufa, conseguimos mais um sonho, mais um projeto. E é por isso que nós estamos aqui, para fazer a diferença e mostrar para todos nós que o casamento baseado na rocha que é Cristo vale a pena. Vale muito a pena. E talvez, se você construiu e destruiu, ainda dá tempo, porque o nosso Deus, ele é um Deus de amor. É tempo de construção. É tempo de você restaurar a tua vida. É tempo de você restaurar o teu casamento. É tempo de você restaurar o amor que se perdeu. É tempo de você restaurar aquilo tudo que ficou para trás. E começar uma vida nova, uma nova história. Uma história nova, como Deus permitiu acontecer com você, Josiana. Com você, Silas. Talvez aquele tempo lá atrás não era o seu tempo. Talvez o tempo lá atrás não era o tempo que era preparado para você. Mas o tempo de Silas na tua vida era o tempo que Deus estava preparando para você. Silas, talvez o tempo de pessoas que passaram pela tua vida não era o tempo para você, cara. Mas Deus preparou o tempo, Geuciana, para você. Eu quero falar algo importante para vocês dois. Vocês são templo do Espírito Santo de Deus. E quando nós somos templo, deixamos ser templo do Espírito Santo de Deus. O Espírito Santo de Deus habita, a presença de Deus habita. Rapaz, não vai faltar amor, tá? Vai, ó, explodir amor para os lados, que as pessoas vão olhar. Por que está acontecendo com você? É amor de Deus nas nossas vidas. Está passando por dificuldade, mas nós estamos rindo, nós estamos cheios de amor. Nós estamos querendo distribuir amor para vocês aí. A família vai ficar enlouquecida com você, desculpa essa palavra, mas eles vão ficar assim de olhos abertos. O que está acontecendo lá na casa de Silas e Geuciana? Que toda vez que a gente chega lá, alguma coisa está acontecendo dentro daquela casa. É porque eles são templo do Espírito Santo de Deus. Toda vez que você chegar lá, você vai sentir algo novo dentro da casa deles. Você vai sentir brasa, você vai sentir fogo, você vai sentir a presença do Senhor deles na vida deles. Sabe por que eu estou eloquente falando isso? Porque eu conheço a história do casal. E eu sei que eles não vão deixar a bandeira do Senhor cair. Eu sei que eles não vão deixar a bandeira do Senhor abaixar. Eles vão continuar levantando mais alto que eles puderem a bandeira de Cristo. Porque eles sabem do grande amor de Cristo com a vida deles. E eu gostaria de falar alguma coisa. Já estou quase terminando. Que o amor é algo muito importante do que um simples sentimento, Geuciana e Silas. A essência do amor é um compromisso que vocês fizeram. Fizeram juras de amor em frente a um juiz de paz, onde vocês assinaram
um contrato de fidelidade, um contrato de seriedade nas leis da terra. E hoje vocês estão firmando esse contrato diante das testemunhas e diante principalmente de Deus. É um contrato que ele não pode ser quebrado, porque até quando nós falamos, até a morte nos separe. E você faz esse contrato e essa aliança com Deus, tem que ser até quando a morte separar. Quando você promete amar o seu cônjuge, um ou outro, você está dizendo que dará o seu melhor. Talvez você está passando por dificuldade, você também. Aí você vai falar assim: meu amor, eu estou aqui para te ajudar, eu vou dar o meu melhor para você. Eu estou cansado, eu não estou aguentando o meu dia de serviço, mas eu vou te ajudar a lavar a vasilha. Recebe aí, tá? E da mesma forma, quando você achar que você está cansada, você vai ter um camarada do teu lado chamado Coluna Silas. Um cara que vai te sustentar e vai te ajudar. Meu amor, pode deixar que eu vou te ajudar aí. E da mesma forma, Silas, quando você estiver cansado, quem vai estar te ajudando vai ser ela. Ela que vai te auxiliar. Ela que vai deixar o seu uniforme impecável para você chegar no seu serviço. Gomadinho, cheirosinho. Ela que vai deixar a comidinha. Vai fazer sozinha não, aprende com o pastor, ajuda ela. Eu sei que ela não é mais ou menos uma boa cozinheira, tá aprendendo. Ó, a família já riu porque sabe que eu sei da história. Mas tá aprendendo, irmãos. Dá um tempo pra ela. Vai aprender com os filhos que cozinha mais ou menos bem também, miojo. É acreditar um no outro. E quando a gente acredita um no outro, a gente pode descansar. Que Deus, ele vai cuidar da gente, porque nós somos templo. E nós estamos debaixo de uma base chamada Cristo. Por que eu estou repetindo isso sempre? Porque isso tem que ficar firmado dentro da nossa mente, principalmente no nosso coração. Tem que ficar cravado que o casamento, ele é um compromisso de se dedicar exclusivamente um para o outro. E você não pode deixar ninguém tomar o lugar um do outro. Seja na sua mente, ou no seu coração, ou na cama de vocês, o casamento é o ato de se trancar dois corações. E quando a gente tranca, pega a chave e faz o quê? Joga fora, para ninguém achar essa chave, porque é só de vocês dois. Tá certo? E eu finalizo aqui falando algo importante para vocês. Que nós amamos muito vocês. Nós queremos o melhor para a vida de vocês. Queremos profetizar sobre a vida de vocês vidas de bênção, de saúde, de paz, de muita prosperidade, muitos filhos, muitos netos, muitos bisnetos. Estou falando para os seus pais, não é para vocês não. Vai devagar, né, pastor? Que venha multiplicar e venha fazer valer a palavra do Senhor. Multiplique a terra para prolongar os seus dias. Amém? Que Deus venha aflorar cada vez mais essa bênção na vida de vocês. Bom, agora nós vamos para a parte também importante, que são os votos, né? Vamos ver se está valendo a pena mesmo. Hein, Silas? Você está nervoso por quê? Quer falar alguma coisa antes? Está nervoso ainda? Então nós vamos lá. Bem, vamos lá. Silas, você consegue virar um para frente do outro? Eu vou posicionar o microfone para vocês. Bom? Silas, vamos ver agora se está valendo mesmo, tá? Valendo, hein? Aquilo que é o combinado, beleza? Silas, olha para ela. Está disposto a prometer diante de Deus e de todos aqui presentes a tomar a esta mulher chamada Gelciana por tua legítima esposa para viveres como ela, segundo foi ordenado por Deus? Prometes amá-la, honrá-la e consolá-la e conservá-la tanto na saúde como na enfermidade, na prosperidade como em seus sofrimentos, e te conservares exclusivamente para ela enquanto ambos viverem? Sim. Gelciana, está disposta a prometer diante de Deus e de todos aqui presentes a tomar a este homem, Silas, por teu legítimo esposo,
para viveres como ele, segundo foi ordenado por Deus. Prometes amá-lo, honrá-lo, consolá-lo e conservá-lo tanto na saúde como na enfermidade, na prosperidade como em seus sofrimentos, e te conservares exclusivamente para ele enquanto ambos viverem? Sim. Ok. Agora eu vou deixar o microfone com vocês. Primeiro com Silas ou primeiro com você? Bom, amor, demorou. Nessa mesma data, um ano atrás, a gente estava planejando esse sonho. Não foi fácil chegar aqui. Quem diria, né? Em 2016, outubro, dia 26, a gente se conheceu. Né? Dia 29, você me levou para conhecer sua família. E ali a gente foi só na oração. Não foi fácil, como você sabe. Mas você chegou no momento na minha vida que eu mais precisei. Você esteve comigo nos momentos que eu mais precisei. Tanto na alegria, como foi na tristeza. E você estava ali, para me abraçar, me apoiar. Um ano atrás, quando a gente decidiu fazer esse casamento, a gente não tinha sinceridade, nenhum tostão. E você sabia disso. E você segurou na minha mão e falou, vamos conseguir. O valor foi acima de tudo. Ultrapassou as nossas metas. Mas hoje, a gente está aqui para glorificar mais uma vez a Deus. E eu te agradeço muito, muito mesmo. Eu sei que eu não sou a melhor pessoa do mundo. Sei que eu tenho os meus erros. Sei que não sou fácil. Eu sei que às vezes tem vontade de me pegar e me dar uns tapas, que eu faço muita raiva. Mas eu sei que quando eu mais precisar, novamente você vai estar ali para me apoiar. Isso que me fez me apaixonar por você. Isso que fez eu te amar. Isso que me faz apaixonar cada dia mais. Eu sei que não é fácil. Eu sei que temos nossas brigas. Mas também temos nossos momentos de alegria. Temos nossos momentos de brincadeiras. E esse um ano hoje que a gente está fazendo, de propósito com Deus, de oração ali, e muitas vezes eu cheguei para você e falei, desisto, e você falou assim, não, não vamos desistir, a gente vai conseguir. E hoje, para a honra e glória de Deus, eu glorifico o nome dele, como eu tenho certeza que você glorifica, que a gente conseguiu. Estamos aqui hoje, na presença do Senhor, na presença dos homens, falando sim no altar, aquele sim que a gente tanto imaginou, aquele sim que a gente tanto sonhou. E vai ter sim mais vitórias nas nossas vidas. Eu te amo, meu amor. Obrigada por tudo mesmo. Eu fico até com vergonha da minha. Mas já que tenho que fazer, vamos lá. Uma poesia pra você, meu bem. Amor. Uma pequena palavra, mas com um significado gigantesco. Ah, o amor. Que quando chega, não tem raça, não tem cor. Simplesmente impossível de explicar o amor. E foi assim. Aquele que se dizia nunca querer se casar, de repente se viu envolvido com esse sentimento tão sublime chamado amor. E foi simplesmente através de um sorriso. Ah, aquele sorriso que fez meu coração disparar, que abriu os meus olhos para o amor e fez brotar em mim esse sentimento tão sublime. Ah, esse sorriso. Como eu amo esse sorriso. E juro fazer o impossível para que ele sempre esteja nesse rostinho de princesa. Geuciana Belo Silva, agora senhora Canuto. Te amo mais que ontem e menos que amanhã.
Te amarei de janeiro a janeiro até meu último respirar. O amor está no ar. Vamos receber as alianças? Vamos? Quero convidar você a olhar, a vocês a receberem as alianças de vocês. Vamos fazer uma oração, né? Bem, pode colocar a mão aqui em cima da minha mão. Isso aí, Silas. Isso aí, certinho. Vamos orar. Senhor, nós glorificamos ao teu santo nome, Pai. Exaltamos ao Senhor, Pai, por estas alianças. É um simples anel, Pai, mas que simboliza algo tremendo, Deus, para a vida de um casal, para a vida de um casamento, meu Pai, abençoado, para uma vida sem lascas, para uma vida, um casamento sem emendas. Por isso, Pai, nós oramos ao Senhor pela vida, Senhor, da Geuciana, do Silas, e essas alianças nós consagramos diante do altar do Senhor. Ó Pai, que venha ser, meu Pai, símbolo de fidelidade, ó Pai, de seriedade, de comunhão um com o outro. Por isso, Deus, eu peço ao Senhor que o Senhor venha selar, ó Pai, a vida deste casal com a unção do Espírito Santo nessa noite, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Pega dela, acho que essa daqui, né, menorzinha? Você vai segurar a mão dela para poder falar com ela. A aliança casal, ela tem um significado que se chama aliançar-se. É algo assim que as pessoas, elas precisam entender o que, que significa uma aliança. Não é um simples um anel de aço ou de ouro. É uma intenção de acordo, é um pacto entre partes. Esse anel, ele nada adianta se não tiver a fidelidade do casal. Vai ser um simples anel, dourado, prata, cheio de diamantes. Tá? E a gente precisa entender que a Bíblia, ela fala de muitas alianças, especialmente das alianças que Deus faz com a vida do homem. Ele faz um pacto com a gente. E a partir do momento que a gente entrega a nossa vida para Ele verdadeiramente, a gente está fazendo um pacto de aliança com Ele. Nessa cerimônia de casamento, essas alianças significam compromisso consciente e responsável entre vocês dois. Por que que eu separei isso aqui? Para a gente entender que é uma coisa muito séria, esse pacto de aliança. Muito sério. É? Vamos lá. Você vai falar olhando para ela e já colocando a aliança, tá bom? Deixa eu sair da frente para poder sair na foto. Que essa aliança. Que essa aliança seja um simples e puro. Seja o símbolo puro. Seja o símbolo puro. E imutável do nosso amor. E imutável do nosso amor. Prometo amar-te. Prometo amar-te. Na riqueza e na pobreza. Na riqueza e na pobreza. Na doença e na dor. Na doença e na dor. Até que a morte nos separe. Até que a morte nos separe. Te amo. Thank you.
Tá falando. Que essa aliança seja o símbolo puro e imutável do nosso amor. Prometa a Marte na riqueza e na pobreza, na doença e na dor, até que a morte nos separe. Te amo. Então, gente, tá, agora fez calor agora, hein? Na qualidade de ministro do Evangelho, eu, pastor Alexandre, declaro vocês, marido e mulher, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém? Agora o noivo pode beijar a noiva. Tá bom? Amém. Bom, agora nós vamos à assinatura dos livros. Quero convidar primeiro os noivos. Vocês vão se dirigir-se aqui em cima do altar. Eu vou pedir permissão aos pastores da igreja local, ok? Para virem aqui, os noivos. Depois vão vir as testemunhas. E Josiana, nós chegamos ao fim dessa cerimônia, né? A primeira parte, né? Do sonho realizado até aqui de vocês, sonho que vocês planejaram, sonho que vocês correram atrás e conquistaram. A gente sabe que nos dias de hoje não é fácil, né, Gel? Não é fácil. Mas eu quero deixar aqui em Colossenses 13, 12 e 14 para vocês. Revesti-vos, pois, como eleitos de Deus, santos e amados de coração, compassivos de benignidade, humildade, mansidão, longanimidade, suportando-vos e perdoando-vos uns aos outros. Se alguém tiver queixa contra o outro, assim como o Senhor vos perdoou, assim fazei vós também. E sobre tudo isso, revestis do amor, porque é o vínculo da perfeição. Eu deixo essa palavra para vocês e para todos aqui que estão nessa noite. E nós agradecemos ao Senhor pela sua vinda aqui. São pessoas que este casal ama, tenho certeza. Se você veio, é porque esse casal tem muito apreço por você. E quero convidar todos para se colocarem de pé. Nós vamos fazer a última oração, assim encerrando essa cerimônia de casamento para a honra e glória do Senhor. Eu gostaria que, se vocês pudessem, junto comigo, levantasse as mãos aqui para este casal. E eu gostaria de pedir a vocês, se vocês pudessem, estar olhando para a frente da igreja agora, porque vocês vão receber esta... Em nome do Senhor Jesus Cristo, vocês podem virar Silas e Josiana para lá, por favor. Amém. Estenda tuas mãos para cá. Meu Deus, meu Pai, nós queremos agradecer ao Senhor por esta rica oportunidade, Deus, que o Senhor nos deu de estarmos aqui neste culto de adoração ao Senhor em favor do casamento de Silas e Josiana. Pai, muito obrigado, Deus, porque o Senhor tem fortalecido
esta família. E continue, Pai, Pai, abençoando, fortalecendo as estruturas, ó Pai, nesta nova caminhada que eles estão traçando, ó Pai. Nós sabemos que não é fácil, sabemos que é árduo, que é espinhoso, mas o Senhor, ó Pai, é aquilo que supre todas as nossas necessidades, Pai. Portanto, eu peço ao Senhor, Espírito Santo de Deus, derrama sobre a vida desta nova casa, desta nova família, muita paz, muita saúde, muita prosperidade, muita sabedoria, discernimento, Pai. Pai, edifica esta casa a cada dia, que venha florescer, Pai, de alegria e de amor, para a honra e para a glória do Senhor Jesus Cristo. E que o amor de Deus, que a graça e a doce consolação do Espírito Santo, que exceda todo entendimento humano, fica conosco e convosco permaneça, não só hoje, mas para todo sempre. Amém. Silas, Gilciana, Deus abençoe vocês nessa nova caminhada. Amamos vocês. Deus abençoe. With you the sun is shining 24/7. Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I be a shooting star, you make a wish. No, I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table, cause you're my everything. I do, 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 I wanna marry you. Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feels so good, so good. When I wake up in the morning and I see your face, becoming blind by your dazzling grace. What a beautiful feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do. Ooh, and from the fields of flowers you chose to pick me, you're spreading sugar on my misery. And I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table, cause you're my everything. I do, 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 I wanna.